Ora bem, prepare-se para mais uma surpresa de Natal. Conheça o Sérgio Roque. Sérgio Roque nunca teve uns dentes fáceis, é ele quem o diz. Desde criança que as minhas idas ao dentista eram fartas e tenebrosas e, por isso, cedo tive direito à minha primeira placa dentária, com a qual me foi possível desenvolver a minha atividade profissional e social de uma forma normal. Sérgio tem hoje 47 anos. Entre outros afazeres, foi sendo figurante especial no Teatro de São Carlos. E era com paixão que desempenhava os papéis que nessa condição lhe estavam destinados. Mas há muito que se instalou um ciclo negativo na sua vida. Sérgio foi perdendo a capacidade financeira de cuidar de si próprio e dos seus dentes. A prótese acabou por se partir e não teve como a consertar ou substituir. A pouco e pouco foi-se isolando, primeiro inconscientemente, por fim por vergonha e desconforto. A sua prioridade sempre foi Maria, a sua filha atualmente com 11 anos, mas de quem cuida sozinho desde bebê. Ultimamente era ela quem mais queria que ele tratasse dos seus dentes. Talvez por saber que o trabalho de que o seu pai tanto gostava não era mais possível sem uma boca bem tratada. Este é o Sérgio. Uma pálida imagem do homem que já foi, confiante e lutador. Este é o Sérgio. E foi ele o contemplado neste mês de dezembro, com a iniciativa da Malo Clinic e do Você na TV. Fomos surpreender o Sérgio, mas antes fomos falar com a filha Maria, hoje com 11 anos. No e-mail que recebemos, através do portugalasorrir@hotmail.com, uma parte desse e-mail foi escrito pela Maria. A Maria tem 11 anos, não é? É a filha do Sérgio. Oh, Maria, lembras-te das palavras que tu acrescentaste no e-mail do teu pai? Sim. E o que é que tu querias, portanto, que acontecesse? Eu queria que ele tivesse dentes para nós depois tivermos uma casa melhor e maior e ele poder comprar mais prendas. E, por exemplo, agora eu estou no futebol e ele às vezes tem dificuldades ainda em pagar porque também não tem muito trabalho por causa dos dentes. Eu queria que ele também tivesse um bocadinho por causa disso. Portanto, uma vez que ele não tem dentes em condições, uma vez que alguns dos trabalhos que ele fazia eram figurações especiais, nomeadamente no Teatro de Ópera, no Teatro São Carlos, não tem trabalho. Sim, praticamente. Agora só trabalho na ópera e isso também é pouco, não costuma ser muito. Uhum. Agora vamos lá saber. Ouvi dizer que tens uma relação muito próxima do teu pai. Tu vives com o teu pai? Vivo desde pequenino. Desde bebê? Desde bebê. E que pai é o Sérgio? Ele é especial, porque ele não é daqueles pais que se sentam e que leem o jornal e não brincam connosco. É um pai que faz palhaçadas até demais às vezes. Tens de pôr em ordem o teu pai? Muitas vezes. Tens de fazer de mãe? Sim, muitas vezes sim, porque ele faz umas palhaçadas que eu não estou à espera. E depois é brinco com ele e faço as maiores palhaçadas que alguém possa imaginar com ele. E é sempre muito divertido estar com ele, normalmente. Mas é sempre uma festa, não? Sim. É. Agora, eu acho muito interessante realmente a história do teu pai, porque é um pai a tempo inteiro. Tu vives com o teu pai, apesar da guarda ser uma guarda conjunta entre pai e mãe, mas é com o teu pai que tu vives e, portanto, para o Sérgio, para o teu pai, a prioridade és tu. E, por isso, tem de haver dinheiro para as tuas coisas, nomeadamente para os teus estudos, para a tua alimentação, para a tua roupa. Já dá para perceber que és vaidosa. Sou. Tudo aí a condizer. E, portanto, não há dinheiro para arranjar os dentes. Não. Pois. Então é assim, o desafio é este. Dentro desta caixa, verdadeiro presente de Natal, está uma mensagem que vamos entregar. Tens que ser minha cúmplice. Portanto, vamos entregar ao teu pai. És tu quem vai entregar esta caixa com a mensagem. Lá dentro está uma grande notícia para ti, mas sobretudo para ele. Ele vai pôr implantes dentários na Malo Clinic. O que é que achas? Eu acho bem. É uma grande prenda de Natal. É. Então alinhas nisto? Vamos à procura do teu pai, que eu acho que deve estar aí numa obra qualquer.
Sim, está. É claro que também temos aqui a cumplicidade dos teus avós, não é? O avô é o avô Eugénio e a avó como é que se chama? Avó Helena. Pronto, e agora vamos procurar o pai, porque não sabemos ao certo onde é que ele possa estar, mas isto vai correr bem. Vai, vamos lá. Vamos lá, Maria. Opa! O avô Eugénio vai nos ajudar. Em quê? Vai justamente tocar à porta do andar da casa onde está o pai da Maria, o Sérgio, justamente a ajudar às obras. E por isso mesmo nós estamos aqui, porque não podemos ser vistos por enquanto. Já pode tocar, já pode tocar. É terceiro esquerdo. Terceiro esquerdo. Olá, Sérgio. Olá, tudo bem? Parece-me que a sua filha tem aqui um presente para si. Ficamos aqui ou está a trabalhar lá dentro, não é? Estou. E acha, é uma questão só de luz. Eu vou perguntar aqui ao meu câmara se estamos bem aqui. Podemos fazer aqui a nossa conversa? Ótimo. Então é assim, a Maria tem aqui um presente para si. Vá. Obrigado, Maria. E agora tem que ver o que é que está aí dentro. Eu acho que já calcula. Eu já calculo o que é, mas fico muito contente. Até estou todo arrepiado. Pois não estava a contar connosco. Não estava nada. Estava à espera para aí que me telefonassem. Hoje acabou-se uma bateria, fui a correr a hora de almoço em casa. Estava mesmo. Não se importa de ler. Querido pai, por seres o melhor pai do mundo, vais ter uma prenda especial neste Natal. Um sorriso novo. Oferta da Clínica Malo e do programa Você na TV. Pá, obrigado a todos. Obrigado. De nada. Obrigado. Fala-me ao pai. Obrigado. E já está a chegar o seu pai e a mulher do seu pai. Portanto, olha, a festa foi feita aqui mesmo, nem precisávamos de entrar. Oh, pá. Que bom. Ó Sérgio, olha, eu nem o vou demorar mais porque está a trabalhar. Aliás, vê-se, anda nas pinturas. Não, tive mesmo, ainda estou a partir. Ainda está a partir a casa. Portanto, é assim, vou deixá-lo continuar a trabalhar. É só para lhe dizer que esta semana vai ser operado, digamos assim. Vai à clínica Malo, ainda hoje, a Malo Clinic vai entrar em contacto consigo e penso mesmo que vai ganhar um sorriso que tanta falta lhe faz ainda esta semana. Depois vai conversar, no dia da intervenção cirúrgica, vai conversar com a nossa repórter Catarina, vai contar um pouco da sua história. Eu conheço a sua história. E depois encontrar-nos-emos no estúdio do Você na TV, para aí bem próximo do Natal, já com uma figura completamente diferente, não é? Que bom, obrigadíssimo. Queria agradecer a todos a Você na TV, à Clínica Malo, presumo que vão ver mais por ali do que aqui, assim que não estão. E pronto, isto para mim, assim, eu precisava muito. Achei que... Até mesmo para ganhar dinheiro, não é? Fundamentalmente. É transversal. Não há uma área da minha vida que não seja afetada. Não é da minha, é de muitos outros portugueses, eu sei. Agora prepare-se, porque a sua filha disse há pouco que ainda bem que o meu pai vai arranjar os dentes, porque ele assim ganha mais dinheiro e já me pode comprar umas prendas. Eu comprei as prendas todas sempre que conseguir, ela sabe. Ela sabe. É maravilhosa a sua filha. Você, eu sei que é um maravilhoso pai. Parabéns. Encontrar-nos-emos um dia destes no Você da TV. Eu faço isto porque tenho implantes e, portanto, posso gargalhar à vontade. É uma história. Todas as histórias têm sido magníficas ao longo Maria, deste ano. E para o ano, atenção, vão ser a dobrar, porque vamos ter dois casos em cada mês. Esta é uma grande novidade que foi dada aqui pelo Dr. Paulo Maló há umas semanas, ou há pelo menos um mês. Até que ponto é que nós realmente, a partir do momento em que nos descuidamos, podemos deixar chegar as coisas? Esta boca estava num estado deplorável. Não é em meses, não é? Mas são anos de descuido. Mas também tem outras coisas a ver que não é só o descuido. Pode haver uma componente genética. Claro. Já os dentes. Aliás, o Sérgio dizia que logo de criança começou a ter problemas, não é? Por isso, uma das razões que nós vamos fazer isto para as crianças é para diminuir a quantidade de pessoas que chegam a esta idade, que é bastante... É que tem 47 anos, se não me engano. 47. Não é? 47. É um jovem. Em idade ativa. A deixar de trabalhar isso por causa... Isso é que faz muita confusão, sabe? Porque eu vendo uma fotografia dele há pouco tempo...
em que parecia um rapaz novo, bonito, não é? De repente olha-se para aquela fotografia em que ele está desdentado e parece um velho, perdoe-me a expressão, mas parece um velho. Os dentes mudam completamente uma pessoa, não só do ponto de vista estético, mas emocional. As pessoas sentem-se, vão-se abaixo, não é? Não há dúvida nenhuma sobre isto. É um trabalho que sempre que nós fazemos estes trabalhos, temos muito prazer e muito orgulho no que fazemos. Ver a transformação, não é? Mas estava a dizer que para que um adulto não chegue a este ponto, há que investir em criança, em jovem. E por isso também estamos a agir nas instituições. Não sei se viu ontem as imagens, ontem entregámos na instituição Florinhas de Rua. E para o mês que vem já temos outra aí escolhida. Nós temos que investir mais nas crianças. Especialmente é prevenção. Na prevenção. Até porque é muito mais barato. Cada caso destes dá para tratar 100 crianças, claro, ou mais. Claro. Não é? Portanto, é muito importante que nós investirmos nas crianças, especialmente nas crianças que estão em lares, são pessoas que já têm algum peso que não deviam ter. Todos os miúdos deviam ter pais e mães, não é? A cuidar deles e a viver em casa deles. E avós. Uma já tem essa fragilidade emocional. Já tem esse peso em cima, que é um peso injusto. Eles não fizeram nada, não contribuíram nada para estar naquela situação. Então nós, como sociedade, especialmente nos dias de hoje, temos que ajudar. Toda a gente tem que ajudar. Ó Maria, tu já viste o teu pai? Pois, já hoje. Porque ele já foi submetido a esta intervenção cirúrgica. Tu és a única nestes dias. Tu e o Dr. Paulo Maló são os únicos Nenhum que já de nós, viram. Inclusive nós, apresentadores, vimos o teu pai. Então como é que está o teu pai? Depois, ela está aí atrás da porta para entrar daqui. Ele está giro. Mas está muito diferente do que era. Um bocadinho, sim. Pois faço ideia, não é? Pronto, e então, e está feliz? Está. Porque ele havia-se isolado muito em termos de sociais, dos amigos. Agora não mais se vai isolar. Acho que não. Pronto. Tu estás um bocadinho mais, ou estás mais tímida? Também estás aqui no meio de tanta gente, nervosa. Não é? Pronto, estás nervosa? Está na televisão, de outra vez não estava. Estávamos a jogar em casa. Passamos aqui 4 minutos de pausa e já vamos voltar para ver o resultado final. Isto é como se o Natal fosse o ano inteiro e me dessem todas as prendas juntas num dia. É muito importante para mim. É assim, tem sido extremamente difícil conseguir conciliar a educação da Maria, que é uma miúda cheia de necessidades saudáveis, de desporto, de ação, com o dinheiro que se gasta nessas coisas, com a casa, com isso tudo. É muito difícil, nunca sobrava para mim. Nunca sobrava para mim. Estamos de volta. E estamos de volta para vermos então a cirurgia a que foi submetido o Sérgio. Chega o dia da cirurgia e Sérgio não cabe em si de contente. Isto é muito bom. Isto é como se o Natal fosse o ano inteiro e me dessem todas as prendas juntas num dia. É muito importante para mim. Sérgio sempre teve problemas dentários, até que ficou com a boca num estado lastimável. Assim, isto foi sendo gradual, não é? Porque eu sempre tive problemas na boca e sempre que eu metia um aparelho, os dentes seguintes eram logo estragados pelo aparelho. Foi sendo gradual e não foi... Assim, eu notei a real extensão, ou por outra, a totalidade da extensão deste problema quando ultimamente partiu o dente da frente e partiu-se a placa que eu usava ao mesmo tempo. Mas... E aí percebi que tinha a vida afetada de uma maneira transversal. E esta degradação da boca levou a perder trabalhos que desenvolvia regularmente na área da figuração. Se eu andasse com esta cara, com esta boca, a fazer audições, muito naturalmente só entraria em filmes de terror. Ou então estava a queimar oportunidades, não é? Outra das áreas da sua vida que ficou afetada foram as relações sociais. Passei a estar muito mais em casa. Não é que eu não gosto de casa. Gosto muito de estar em casa. Mas, pronto, deixei de estar com tantos amigos como gostava. Deixei de cultivar e, no fundo, eu gosto muito de plantas e gosto muito de cultivar e as amizades são como as plantas. Elas estão lá e ficam vivas a maior parte das vezes, mas se nós cuidarmos delas, crescem de outra forma, não é? A filha Maria tornou-se prioridade na sua vida, deixando-se ficar para segundo plano. A minha vida mudou muito. Tem sido extremamente difícil conseguir conciliar a educação da Maria, que é uma miúda cheia de,
necessidades saudáveis de desporto, de ação. É uma miúda com uma atitude muito engraçada e, portanto, tentar conciliar isso com o dinheiro que se gasta nessas coisas, com a casa, com isso tudo, é muito difícil. Nunca sobrava para mim. Nunca, nunca sobrava para mim. Mas hoje, tudo vai mudar. Olá, Sérgio. Bem-vindo. Obrigado. Vamos mudar a sua vida? É. Nova vida? E parabéns pela sua... este trabalho que está a fazer, que é importante. Muito obrigado. Muito bem, então isto é fácil, ok? Não há dores absolutamente nenhumas. Em menos de uma hora devemos estar resolvidos. E hoje é o primeiro dia de uma... vida nova. De uma vida nova, tá bom? Tá. Até já. Até já. Os homens são mais fáceis de tratar do que as mulheres, porque os homens têm uma estrutura óssea mais densa. Eu espero fazer em menos de uma hora. Não espero complicações e espero que ele esteja hoje à tarde, uma vez que já é final da manhã, começamos hoje mais tarde, sai daqui com os dentinhos e que comece uma vida nova. E com o Natal à porta, este foi mesmo o melhor presente que Sérgio poderia ter no sapatinho. Além de ser uma época festiva de união, vai certamente ser também recheada de muitos sorrisos. Esta não foi das cirurgias, se calhar, mais complicadas, tal como explicou ali, não é? Nos homens é mais fácil de conseguir restabelecer tudo outra vez. Esta não foi das mais difíceis. Nós temos tido cá cirurgias extremamente complexas. Até em poder... que já não há osso, às vezes, não é? Até posso dizer que nós, fomos nós que introduzimos e desenvolvemos essa tecnologia. Aliás, não quero ser arrogante, mas vejo pouca gente a conseguir fazer o que nós fizemos cá. Esta, em concreto, é uma cirurgia, para nós, normal. Será dita uma cirurgia normalmente difícil, mas para nós é a nossa rotina. Portanto, não foi difícil. Precisamente porque ela é jovem, nisso tem mais osso, porque o facto de ter ainda alguns dentes que... Ele não era completamente desdentado, exatamente. Ainda tinha ali alguns dentes. Certo. Já não dava, era sequer para suportar uma placa, por certo. Exemplo. Mas o que acontece é que quando tem alguns dentes, os dentes mantêm o osso. Isso é bom. Os dentes não eram viáveis, abanavam, não sim, eram viáveis, mas não todos, interessa, não? Mas mantiveram algum osso. Para além disso, ele é um homem, ou seja, não temos o problema da osteoporose. Então o osso é mais denso, mesmo que falte, mesmo que haja pouco osso, se o osso for denso, dá sempre para fazer qualquer coisa. E neste caso foi uma cirurgia que não foi necessário utilizar técnicas extremamente avançadas. Foi uma técnica... A técnica é sempre a mesma, portanto, é a técnica criada por si, all on four. Ou seja, todos os dentes assentes em quatro forks, quatro pilares. Porque não há osso para mais, porque não há osso para mais. Exatamente. Mas neste caso, há implantes que nós temos que colocar específicos e especiais, que na verdade, por acaso, só nós aqui os temos. Os zigomáticos? Os zigomáticos. Os zigomáticos. São aqueles, são os maiores. São os maiores, na versão nova, só nós aqui os temos. Mas, neste caso, nem foi necessário esse tipo de cirurgia. O Pai Natal deve ser o homem que mais cartas recebe no país, mas o Dr. Paulo Maló também recebe algumas dando-lhes parabéns e agradecendo o facto de transformar a vida de muita gente, não recebe? Olha, eu recebo cerca de uns 400 e-mails por dia. A sério? De todo o mundo. Eu estive na Itália, vim ontem da Itália. Aliás, as suas clínicas estão em quantos países neste momento? Neste momento estão nos continentes todos. Abrimos na Austrália há uns meses atrás, Japão em Tóquio, até Nova Iorque. O sorriso da Austrália é diferente do nosso. No Irão, eu vim do Irão agora. Eu sei. Ah, sabe. Aliás, até no dia em que foi para o Irão, estava apreensivo, tinham havido alguns desacatos. Estive lá a operar umas pessoas. É um país espetacular. Pois deve ser. Quem é que tem melhores dentes no mundo inteiro? Não, isso não existe. Isso é uma coisa a dizer, quem são as mulheres mais, ou os homens mais bonitos, qual é o país? Há bons e maus em todo lado. Cada país diz que tem as mulheres mais bonitas e os homens mais bonitos ou os homens mais inteligentes. É tudo ridículo, é tudo nacionalismo, as pessoas são todas iguais. Para além dos implantes, os nossos contemplados por esta magnífica iniciativa da Maló Clínica e do Você na TV, ou melhor dizendo, da Maló no Clínico, com o apoio do Você na TV, para sermos mais honestos, passam depois por outras transformações. Não podemos habitualmente fazer crescer o cabelo. Era isso que eu estava a pensar, habitualmente levamos também ao cabeleireiro, porque existe na Maló Clínica o moreno cabeleireiros, mas o que é certo é que neste caso... Não conseguíamos. Não havia como pôr cabelo. Mas o que é certo é que o Sérgio passou por uma transformação também para além dos implantes. Vamos lá ver o antes novamente. Exatamente. O Sérgio há uma semana era assim. Vamos colocar no ar a imagem que temos partilhado ao longo da manhã.
Há uma semana o Sérgio era assim. Hoje não sabemos de todo, mas vamos saber como é que o Sérgio está. Sérgio Roque! Então, a filhota está ali. Essa filha tão amada. E então, como é que se sente? Sinto-me bem, sinto-me bem. É fantástico. Onde é que tem o microfone? Está para aí alguns. Está melhor aí. Sinto-me muito bem. Foi muito bom, ainda, quer dizer, ainda não está visível todas as mudanças que vão haver, mas está muito melhor. Já consigo comer. A principal é a sua, não é? Sim. A principal é a minha. É diferente hoje em dia olhar para o espelho, é diferente a disposição. Quando se olha para o espelho, o que é que acha? Estou lá, é assim. Está sempre assim. Para além de ser agradável, muito melhor. Quando, assim, é que nós os homens, lógico que as mulheres também, eu sei que as mulheres muitas vezes, mesmo sem barba, olham mais tempo para o espelho que nós, mas nós temos que olhar para o espelho. Com certeza, todos os dias. E às vezes olhamos assim de viés, fazemos a barba. Quase que olhamos mais para baixo do que para a frente. Uhum. Hoje em dia já posso outra vez olhar para a frente e pelo menos, quer dizer, não vou dizer que sou aquela estampa, não estou aqui para aparecer numa revista, mas pelo menos estou a fazer uma barba. Está aí com uma outra qualidade de vida. Mas penso que uma das coisas que dizia na sua carta tinha a ver com o sabor dos alimentos. Quando se tem uma prótese, o céu da boca não é o nosso, portanto é um outro céu da boca. E também se perde justamente o sabor dos alimentos. Com os implantes, não, porque o céu da boca é o seu, portanto. Exato, mas aí assim ainda vou ter que esperar mais um bocado, porque ainda, pronto, isto é uma cirurgia que realmente uma pessoa sai de lá naquele dia, se quisesse comer, comia. Aliás, os dentes, se quiser roer uma maçã, rói. Exatamente, nota-se, só que uma pessoa também tem uma série de pontos na boca. Com certeza. Tem que salvaguardar. Já os tirou, Não, só vou tirar segunda-feira. E não há dias, não foi? Foi na semana passada. Pois, só os vou tirar na segunda-feira. Mas vai dar dentadas no peru no sábado, ou não? Não, eu já como várias coisas. Já experimentei batatas fritas, já experimentei pipocas, mas tem que ser com cuidado. Porquê as pipocas? Isso é curioso. Porque são coisas que normalmente... Eu já não podia comer, não é? Eu, para comer uma pipoca, o que é que eu tinha que fazer? Tinha que meter na boca e esperar que ela ficasse mole. Não tem graça nenhuma comer pipocas assim, como devem calcular. Diga, doutor. Está a ver, as pessoas que têm placas ou não têm dentes não se apercebem disto. Pois não. As pessoas dizem, ah, eu dou muito bem. Passa a ser normal, nós adaptamos, não é? E isto é incrível, nunca passa pela cabeça de uma pessoa... Que uma pipoca seja tão importante. Nós não damos importância a isso. Ele dá. Uma maçã. É assim, claro. A maçã então, porque pipocas ainda com a placa eu ia... Agora, as maçãs eu tinha medo, porque, não sei, pela textura fazia-me... Ou me doeu muito uma vez, ou qualquer coisa, eu maçãs tinha medo. E hoje em dia estou mortinho para trincar uma maçã. Agora, certamente já pensou nisso. Um dos seus problemas era o facto de não poder mais ser figurante ou desempenhar papéis, por muito pequenos que fossem, na ópera, no teatro. Agora acabou-se agora esse já problema, posso, não é? Agora posso mandar outra vez o meu currículo, posso... Inclusive, fizeram-me convites diretos para eu ir trabalhar. Alguma vez lhe disseram na cara, ó, Sérgio, agora já não dá com essa boca? Não foi preciso, porque assim, eu presumo que nós todos devemos ter consciência das nossas limitações. Claro. E quando me ligavam para trabalhos, a primeira coisa que eu fazia era explicar. Eu fiz alguns trabalhos em que realmente não era tão pertinente. Por exemplo, fiz o Water Music e fiz de remador. Eu aí podia fazer de remador perfeitamente. Passei 40 e tal minutos a remar. Não era preciso estar-me a rir, nem claro. Devia estar a rir, portanto, aí assim poderia fazer um trabalho desse. Agora, se me chamam para um anúncio, eu tive que dizer, e chamaram, e eu tive que dizer, não posso fazer, não tenho a boca em condições. Não mais tem esse problema. Não, agora, para já, agora vou poder... E então, lembra-se daquela coisa, o meu pai, se tiver dentes, depois compra-me prendas porque o dinheiro... E então, como é que a Maria reagiu a tudo isto? A Maria hoje está mais encolhida, porque, enfim, não é o meio dela, não é? Não é o meio dela. Mas então, o que é que ela lhe foi dizendo? Está contente, diz que eu estou mais bonito, diz que pronto, está contente. A Maria sempre foi a prioridade da sua vida? Sempre, a partir de há 11 anos para cá. Claro, desde... Mas sempre foi, é assim, sempre foi. O dinheiro que Maria era para lá. É assim, há pessoas, eu respeito imenso, as pessoas todas têm... Eu tanto luto para que ela tenha um mundo melhor, mas fundamentalmente, que é o mais importante que todos os pais devem ter, é prepararem
os filhos para poderem tratar deste mundo, que hoje é uma coisa muito importante. E isso, no fundo, é uma missão que nós podemos escolher. E pode-se orgulhar da sua filha, como sim, nós nos sim, orgulhamos sim, de ter como dela. Parceiro um Pai Natal, sim. O Dr. Paulo Baló. Bom Natal! Bom Natal! Até para o ano! Até para o ano! Muito obrigado, Maló.